Trova, ritmo e métrica. Quando falamos nesta forma poética, buscamos provocar no leitor o envolvimento necessário para que, no momento de inspiração, consiga compor a sua trova, que, além da métrica, forma, tem ainda a mensagem, fundo, ou seja, toda trova tem corpo e alma, sendo que as rimas e o ritmo desempenham um papel rico no contexto. Lembre-se, trova é uma composição poética formada por 4 versos de 7 sílabas métricas, rimando o primeiro com o terceiro, o segundo com o quarto e tendo sentido completo, exatamente como a que se segue. No horizonte da fazenda, quando a lua apareceu, todo o céu se fez em renda e cobriu o colo teu. Cecim Calixto. Como visto anteriormente, vale lembrar que a trova, como as demais modalidades de poesia de forma fixa, possuem normas a serem obedecidas. O trovador necessita, sobretudo, estar atento ao ritmo, métrica e rima. Ritmo. O ritmo na composição da trova não chega a ser muito rigoroso. O verso sete-silábico admite ampla variedade nesse aspecto, devendo-se observar apenas se o efeito sonoro resultante agrada ao ouvido. Há que haver certo balanço, aquela melodia típica da cantiga. No verso sete-silábico, geralmente considerado ideal, é aquele que bate forte nas sílabas ímpares, isto é, o que tem as tônicas na primeira, terceira, quinta e sétima sílabas, como no exemplo a seguir. Ó Cabral, nos deste sorte, com bravura pioneira, tens da pátria o abraço forte, com ternura brasileira. Cecim Calixto. Se o ritmo não é essencial, a métrica, por sua vez, é. Mas afinal, o que é métrica? Métrica ou metro é a medida do verso de uma poesia, de uma trova, ou seja, é a forma como se conta as sílabas de um verso. As sílabas métricas, também chamadas de sílabas poéticas, diferem das sílabas gramaticais em alguns aspectos. Na prosa, as sílabas são contadas pela maneira de pronunciar. Na poesia de forma fixa, pelo modo de ouvir. Assim, a sílaba poética corresponde a um som, ou seja, a uma nota musical. O sete-sílabo é um verso de 7 sons: dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Na trova, o verso contém 7 sílabas poéticas ou métricas, ou seja, 7 sons, sendo que as sílabas são contadas até a última sílaba tônica de cada verso. Observe na trova que se segue. Na seara desta vida, sou um grande plantador e pretendo nesta lida só colher frutos do amor. Cecim Calixto. Veja no primeiro verso
A sétima sílaba métrica é vi, de vida. Agora é a sua vez de contar as sílabas métricas na trova que se segue. Quando vejo uma criança lendo um bom livro feliz, cresce em mim uma esperança de crescer meu país. João Freire Filho. Escansão é o nome que se dá a esta contagem dos sons ou sílabas. Faça agora a escansão da trova que se segue. Eu vi minha mãe rezando aos pés da Virgem Maria. Era uma santa escutando o que a outra santa dizia. Barreto Coutinho. Ao fazer a escansão da trova anterior, você deve ter observado, em alguns de seus versos, que, em havendo uma vogal átona, ou seja, fraca no final da palavra, seguida de outra vogal no início da palavra seguinte, essas duas haverão de se juntar, formando uma só sílaba. A isto intitulamos de fusão. Fusão? Como assim fusão? Ora, é fácil. Na fusão, as vogais dão a mão, ficam juntinhas, caminham como se fossem uma só. Leia em voz alta a trova de Fernando Pessoa para perceber a fusão. Nuvem alta, por que tão alta vais? Se tens o amor que me falta, desce um pouco mais. Bem, veja novamente como se dá a fusão naquela trova anteriormente lida de Fernando Pessoa. Observe o segundo verso, que é, no terceiro verso, o A, e no quarto verso, C1. Todas as vogais se juntaram, ou seja, ocorreu a fusão e é considerado tão somente uma sílaba poética. Contudo, não haverá fusão de uma vogal tônica forte com uma vogal átona fraca. Veja no exemplo o verso estou só e abandonado. Só e não juntam. Só vai haver a fusão em e-a de abandonado. Veja com atenção a fusão na tela. Ainda sobre a métrica, é importante atentar. Não contamos as sílabas poéticas que estão após a última sílaba tônica do verso. Ditongos têm valor de uma só sílaba poética. Duas ou mais vogais, átonas ou até mesmo tônicas, podem fundir-se em uma palavra e outra, formando uma só sílaba poética. Saiba mais sobre a Trova, sobre a União Brasileira de Trovadores, Seção Curitiba, sobre o movimento trovadoresco, acessando os demais vídeos.